Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida. Um bom dia a todos. Bom dia. Louvados sejam Jesus e a Virgem Maria. Para sempre sejam louvados. Meu querido irmão, minha querida irmã, seja muito, muito bem-vindo aqui à casa de Nossa Senhora Aparecida. É uma alegria tê-los aqui no santuário, sempre, sempre, uma, duas, três, 20 vezes que você vem aqui, todo ano, o ano inteiro, quem vem aqui à casa de Nossa Senhora, seja sempre muito bem-vindo, é uma alegria. Eu acolho assim com muito carinho também a você que está aí sintonizado, rezando conosco através da TV Aparecida, através do portal a12.com. É o santuário que alarga suas paredes, amplia suas portas, acolhe esta família tão abençoada dos filhos e filhas amados de Deus, devotos de Nossa Senhora Aparecida. Seja muito bem-vindo e muito obrigado de coração pela sua companhia rezando conosco estes próximos minutos. Hoje nós estamos na quarta-feira antes da Epifania, tempo do Natal do Senhor Jesus, e nós vamos vivendo com muita gratidão dentro do nosso coração. Eu acredito que não tenha celebração ou sentimento melhor para começar um ano com toda a ternura, com toda a inocência, com toda a bondade, com todo o amor de Deus no menino de Belém. Ele que é a manifestação do amor de Deus à nossa vida. Por isso nós o agradecemos. Nesta Eucaristia, nós vamos rezar pelas seguintes intenções. Aniversário natalício do padre Antônio Agostinho Frasson, missionário redentorista, que trabalhou aqui na casa de Nossa Senhora durante tantos e tantos anos, vai continuar pertinho agora, morando ali no seminário Santo Afonso, aqui mesmo em Aparecida. Padre Frasson, parabéns para o senhor, vida longa. Aniversário natalício também do padre Flávio de Oliveira e Souza, ele que também é missionário redentorista, por vários anos trabalhou aqui na casa de Nossa Senhora, e agora está indo em mudança esta semana para Tietê, São Paulo, onde nós temos a nossa casa de noviciado. Padre Flávio vai viver uma vida muito feliz também lá em Tietê. Colocamos aqui a intenção da família dos devotos, de você que faz parte desta obra de evangelização aqui da casa da Mãe Aparecida. Toda casa de evangelização tem a necessidade, carece de pessoas que possam sustentá-la, e aqui é uma obra imensa e precisamos de muitas e muitas pessoas contribuindo mensalmente para que nós possamos manter o sinal da TV Aparecida, da internet, manter as obras de acabamento desse santuário que foram iniciadas pelos nossos pais, pelos nossos avós, e eles passaram a responsabilidade para nós. As obras de evangelização que acontecem todos os dias, várias celebrações, atendimentos, tudo aqui na casa de Nossa Senhora, e as obras também sociais que o Santuário Nacional realiza, em nome de todos os romeiros que aqui vêm. Então participe conosco, você que já faz parte da família dos devotos, a sua vida está colocada aqui nesta taça das intenções. E aqui nesta taça, que já vai indo pela metade dela, nós temos as intenções de todos aqueles e aquelas que passaram pela casa de Nossa Senhora desde o último final de semana e deixaram as suas intenções anotadas aqui, nestes bilhetinhos. Então temos balcões para marcação das intenções de missa, fora do santuário, nos corredores laterais externos. Quando você vem, deixa anotada, como fez essa família, deixando
pela alma, Micael Jacinto de Souza, Benedita Teodorico de Souza, Vilma de Souza, Luiz Matias de Brito. E aqui nós temos muitos bilhetinhos desses com intenções, pedidos, agradecimentos que nós apresentamos diante do altar do Senhor Jesus. Ah, rezamos por aqueles e aquelas que pediram as nossas orações. Você presente aqui na casa de Nossa Senhora. Ah, estou indo para Aparecida dia 3 de janeiro. Olha, quando estiver aos pés de Nossa Senhora Aparecida e de São José, rezem por mim. Reze por mim. Então você faz aí a memória, a lembrança daquele, daquela que pediu as suas orações. Com muita fé, com muita esperança, alegria, vamos iniciar a nossa Eucaristia juntos, cantando. Festa de alegria, de esperança e luz. É Natal de Jesus. Festa de alegria, de esperança e luz. Toda a terra canta um hino, bem dizendo Salvador, que em Belém se fez menino, dando exemplo de amor. É Natal de Jesus, festa de alegria, de esperança e luz. É Natal de Jesus, festa de alegria, de esperança e luz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo nosso Salvador, a luz do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Meu querido irmão, minha querida irmã, quantos sentimentos negativos e quantas atitudes ruins que nós vamos cultivando em nossa vida, guardando sentimentos no coração, ampliando a coleção das nossas atitudes ruins, e isso faz com que nos afastemos de Deus. Não deixemos com que a luz dele ilumine o nosso coração e a nossa vida. E assim, o Natal não acontece. E assim, o amor de Deus que vem transformar a nossa vida não modifica nada. Não porque Deus não queira, ele já fez tudo por nós e continua insistindo conosco, mas nós acabamos nos fechando. Este é o momento da nossa Eucaristia em que, colocando-nos diante de Deus, nós pedimos a Ele: Senhor, perdoai todas as minhas faltas, todos os meus pecados. Eu preciso de uma nova chance para viver melhor a minha vida cristã. Façamos o nosso exame de consciência, peçamos a misericórdia do Pai cantando. Senhor, Rei da Paz, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós.
Cristo, luz nas trevas, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, imagem do homem novo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, cheio de bondade, rico em misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos, irmãos e irmãs. Concedei, Deus Todo-Poderoso, que a vossa salvação, qual nova luz dos céus para a redenção do mundo, surja para renovar sempre os nossos corações, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Amém. Leitura da primeira carta de São João. Caríssimos, já que sabeis que Ele é justo, sabei também que todo aquele que pratica a justiça nasceu dEle. Vede que grande presente de amor o Pai nos deu, de sermos chamados filhos de Deus, e nós o somos. Se o mundo não nos conhece, é porque não conheceu o Pai. Caríssimos, desde já somos filhos de Deus, mas nem sequer se manifestou o que seremos. Sabemos que quando Jesus se manifestar, seremos semelhantes a Ele, porque o veremos tal como Ele é. Todo o que espera nele purifica-se a si mesmo, como também Ele é puro. Todo o que comete pecado comete também a iniquidade, porque o pecado é a iniquidade. Vós sabeis que Ele se manifestou para tirar os pecados e que nele não há pecado. Todo aquele que peca mostra que não ouviu nem o conheceu. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Os confins do universo contemplaram a salvação do nosso Deus. Os confins do universo contemplaram a salvação do nosso Deus. Cantai ao Senhor Deus um canto novo, porque Ele fez prodígios. Sua mão e o seu braço forte e santo alcançaram-lhe a vitória. Os confins do universo contemplaram a salvação do nosso Deus. Os confins do universo contemplaram a salvação do nosso Deus. Aclamai o Senhor Deus, ó terra inteira. Alegrai-vos e exultai. Os confins do universo contemplaram a salvação do nosso Deus. Cantai salmos ao Senhor ao som da harpa e da cítara suave. Aclamai com os clarins e as trombetas ao Senhor, o nosso Rei. Os confins do universo contemplaram
a salvação do nosso Deus. Fez carne entre nós, ela habitou, e todos que acolheram de Deus filhos se tornaram, e todos que acolheram de Deus filhos se tornaram. Aleluia. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo João. Glória a vós, Senhor. No dia seguinte, João viu Jesus aproximar-se dele e disse: Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Dele é que eu disse: depois de mim vem um homem que passou à minha frente, porque existia antes de mim. Também eu não o conhecia, mas se eu vim batizar com água, foi para que ele fosse manifestado a Israel. E João deu testemunho dizendo: eu vi o Espírito Santo descer como uma pomba do céu e permanecer sobre ele. Também eu não o conhecia, mas aquele que me enviou a batizar com água me disse: aquele sobre quem vires o Espírito descer e permanecer, este é quem batiza com o Espírito Santo. Eu vi e dou testemunho: este é o Filho de Deus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Amém. Amém. Louvados sejam Jesus e a Virgem Maria. Para sempre sejam louvados. Meus queridos que logo nesta manhã me auxiliam nos serviços do altar, leitores da palavra aqui da casa de Nossa Senhora, ministras, ministros da Sagrada Comunhão Eucarística, que estão aqui ao redor do altar, o Silvio, nosso querido organista, nossos cinegrafistas, a equipe da TV Aparecida, seguranças aqui presentes também, atuando na casa de Nossa Senhora nesse instante. Meu querido irmão, minha querida irmã, você aqui presente, mais uma vez boas-vindas, e a você que reza conosco através da TV Aparecida, portal A12.com, obrigado de coração pela sua sintonia, pela sua companhia, rezando conosco esta Eucaristia. Muito obrigado.
Meu querido, minha querida, nós estamos falando de um tempo muito especial durante todos esses dias. E hoje, de modo muito especial, a palavra de Deus nos conduz a esta reflexão. Aqui neste ponto nós temos a luz que entra do sol pelos vitrais e ilumina bem este espaço, onde está o presépio, onde está o menino Jesus, palavra, verbo encarnado do Pai, vindo ao nosso encontro. Exatamente, meu querido, minha querida, esta luz de Jesus é que quer transformar a nossa vida. Exatamente esta luz de Jesus é que quer transformar a nossa vida. Nós ouvimos muitas e muitas histórias na palavra de Deus, lá do Antigo Testamento. O povo que andava nas trevas viu uma grande luz. Então havia muita treva, havia muita insegurança, muito medo, muitas incertezas, e eles esperavam o tempo todo pelo Messias prometido. E depois de tantos e tantos séculos, o amor de Deus, o Messias prometido, vem ao nosso encontro. Por isso, na primeira leitura, nós ouvimos assim, de maneira tão bonita: vede quão grande mistério do amor do Pai em nossa vida, sermos chamados filhos de Deus, e nós o somos. Filhos de Deus porque irmãos em Jesus, Ele, o amor de Deus, que nos resgata, que nos dá sempre uma nova chance. No Evangelho, João Batista, fazendo essa experiência tão profunda do encontro com Jesus, João Batista já havia se encontrado com Jesus. Lembra-se lá quando Maria vai visitar Isabel, João Batista estava no ventre de Isabel, 6 meses a criança, quando as duas se encontraram, as duas barrigas se encontraram, Isabel ficou cheia do Espírito Santo, e a criança, João Batista, pulou de alegria no seu ventre, pressentiu a presença de Jesus ali à sua frente. Era primo dele, Jesus, e ele cresceu com esta informação, mas ao mesmo tempo, alguém escolhido de modo muito especial para anunciar a vinda do Messias, para apresentar Jesus ao mundo. Ou seja, ele não se apresentou: eu sou o Messias, eu sou uma pessoa importante. E é um risco muito grande que nós corremos em nossa vida e dentro das nossas comunidades, quando queremos ser mais, ou deixamos com que as vozes das ambições desmedidas, do egoísmo, da busca pelo poder, da prepotência, faz com que eu queira ser mais que o outro, onde quer que esteja, não só dentro da igreja, em todos os lugares, sabendo que somos irmãos e irmãs em Cristo Jesus, e Deus nos ama de maneira indistinta. Por isso, João Batista apresenta Jesus. Esse é aquele de quem eu sempre falei, venho falando e digo: é o Cordeiro de Deus, é Ele quem vai perdoar os pecados. Eu batizei com água, mas Ele vai batizar com o Espírito Santo. O Espírito do Senhor estava sobre Ele. O que é que nós podemos aprender nestes dias que antecedem a Epifania, neste tempo natalino? A humildade. Aprender que para reconhecermos Jesus e o acolhermos em nossa vida, é necessário que o busquemos. João Batista estava sempre buscando a Deus em sua vida.
orações, penitências, ia para o deserto, fazia penitência, jejum, oferecimentos, purificando seu coração para que as vozes do mundo não falassem na sua mente e no seu coração, mas Deus se manifestasse e ele pudesse anunciá-lo de maneira isenta, com toda a dignidade. Em nossa vida, meu querido irmão, minha querida irmã, somos convidados a anunciar Jesus de maneira íntegra. Por isso, a nossa vida de oração precisa estar em dia. Por isso, a nossa sintonia com a palavra de Deus, lendo-a, meditando, é muito necessária. Por isso, a participação na nossa vida em comunidade alimenta o nosso coração, a nossa mente, para que nós possamos, começando dentro de casa, viver este tempo especial das graças e bênçãos de Deus. O nosso ano está apenas começando, mas ele quer começar iluminado por este menino de Belém, iluminado por todas as graças que ele, e bênçãos que ele vem oferecer a cada um de nós. Bênçãos de conversão, bênçãos de sensibilidade, bênçãos de cuidado do outro, bênçãos de perdão, de misericórdia, de paciência, bênçãos de luta constante pela paz. Nós pedimos, portanto, neste dia dedicado a São José, que nós rezamos ao Pai da Sagrada Família, que ele interceda junto a seu filho Jesus por nós, seu filho adotivo, para que nós possamos, a exemplo dele, deixarmos o nosso egoísmo, as nossas vaidades, os nossos tantos grandes projetos de lado e abraçarmos em nossa vida e praticarmos e fazermos a vontade de Deus. Sermos cuidadores, como ele foi do menino e de Maria. Que assim seja. Amém. Fiquemos todos em pé e façamos as nossas preces, a oração dos fiéis. Senhor Deus, no espírito da encarnação de vosso Filho entre nós, confiantes vos elevamos nossos rogos na esperança para alcançar vossa misericórdia. Nós vamos pedir, Pai de bondade, atendei-nos todos. Pai de bondade, atendei-nos. Fazei-nos instrumentos do vosso reino e comprometidos com a defesa da vida, da sua sacralidade e dignidade. Pai de bondade, atendei-nos. Inspirai os coordenadores de nossas comunidades para que sejam dóceis e humildes, fraternos e misericordiosos. Pai de bondade, atendei-nos. Ajudai-nos a ter em nossa vida as mesmas atitudes de João Batista, sendo humildes e cumpridores dos deveres batismais. Pai de bondade, atendei-nos. Aceitai e acolhei, ó Pai Santo, a prece que brotou de nosso coração e que vos apresentamos com humildade. Conservai-nos todos no caminho de vosso Filho Jesus, que convosco vive e reina para sempre. Amém. Meu querido irmão, minha querida irmã, este é o momento do ofertório, no qual nós depositamos sobre o altar do Senhor as ofertas do pão e do vinho, os dons que recebemos das mãos de Deus, e são tantos. Deus foi generoso para conosco. Expressemos também a nossa generosidade fazendo as nossas ofertas, depositando-as nesses cofres aqui da casa de Nossa Senhora, aí ao longo dos corredores, pertinho de você. E você em casa, rezando conosco, também participe, faça a sua oferta. Aponte a câmera do seu celular para este código que aparece aí no seu televisor
e faça a sua oferta. Enquanto participamos da mesa das ofertas, cantemos. Vou levar a Deus no altar meus dons, o bem que pratiquei e meus desejos bons. Vou levar a Deus no altar meus dons, o bem que pratiquei e meus desejos bons. Sobre o altar oferecemos pão e vinho ao Senhor, como Cristo recebeu coisas simples do pastor. Vou levar a Deus no altar meus dons, o bem que pratiquei e meus desejos bons. Vou levar a Deus no altar meus dons, o bem que pratiquei e meus desejos bons. O bem que pratiquei, o bem que pratiquei e meus desejos bons. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória de seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Oremos. Ó Deus, fonte de vida, de verdadeira devoção e de paz, concedei que vos honremos dignamente com esta oferenda e pela fiel participação nos sagrados mistérios, sejam reforçados os laços que nos unem por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças, sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo, Senhor nosso. Por Ele resplandece hoje o admirável intercâmbio que nos dá vida nova em plenitude. Enquanto vosso Filho assume a nossa fraqueza, a natureza humana recebe uma incomparável dignidade. Ao tornar-se um de nós, Ele nos torna eternos. Por isso, unidos com os coros angélicos, nós vos louvamos com alegria, cantando a uma só voz. Santo, santo, santo Senhor, Deus do universo, céus e terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito o que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na noite em que ia ser entregue, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós.
Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, pronunciou a bênção de ação de graças e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, ó Pai, o memorial da paixão redentora do vosso Filho, da sua gloriosa ressurreição e ascensão ao céu, e enquanto esperamos a sua nova vinda, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício vivo e santo. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Acolhei com bondade a oblação da vossa Igreja e reconhecei nela o sacrifício que nos reconciliou convosco. Concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. O Espírito nos una num só corpo. Que o mesmo Espírito faça de nós uma oferenda para alcançarmos a herança eterna com os vossos eleitos. A Santíssima Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos apóstolos e gloriosos mártires, e todos os santos que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. Que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na caridade, na fé e na caridade a vossa Igreja, que caminha neste mundo com o vosso servo, o Papa Francisco, o nosso Bispo Orlando, com os bispos do mundo inteiro, os presbíteros e diáconos, e os outros ministros, e o povo por vós redimido. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida e todos os que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória, por Cristo nosso Senhor. Por ele dais ao mundo todo bem e toda graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Amém. Rezemos com amor e confiança a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia,
sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda de nosso Salvador Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Provai e vede como o Senhor é bom, feliz de quem nele encontra seu refúgio. Eis o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Presépio pequenino, Deus é hoje nosso irmão e nos dá seu corpo e sangue nesta santa comunhão. Para os homens que erravam nas trevas, lá do céu resplandece uma luz. Hoje Deus visitou nossa terra e nos deu o seu Filho Jesus. No presépio pequenino, Deus é hoje nosso irmão e nos dá seu corpo e sangue nesta santa comunhão. Uma flor germinada na terra, fecundada por sopro de Deus, hoje um novo começo desponta e se abraçam a terra e os céus. No presépio pequenino, Deus é hoje nosso irmão e nos dá seu corpo e sangue nesta santa comunhão. Boas novas de grande alegria, mensageiros do céu, vem cantar. E aos pastores um anjo anuncia: paz na terra aos homens de paz. No presépio pequenino, Deus é hoje nosso irmão e nos dá seu corpo e sangue nesta santa comunhão. Oremos.
Deus, irmãos e irmãs. Senhor, que o vosso povo, sustentado com tantas graças, possa receber hoje e sempre os dons do vosso amor, para que, confortado pelos bens transitórios, busque com mais confiança os bens eternos. Por Cristo, nosso Senhor. Amém. Amém. Como nós fazemos toda quarta-feira, ao final da Eucaristia, nos dirigimos a São José para as nossas preces a ele. Cantemos. Vinde alegres, cantemos, a Deus demos louvor. A um Pai exaltemos, sempre com mais fervor. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Rezemos a São José apresentando a ele as nossas preces e necessidades, para que interceda por nós junto a seu Filho Jesus. Salve, guardião do Redentor e esposo da Virgem Maria, a vós Deus confiou o seu Filho, em vós Maria depositou a sua confiança, convosco Cristo tornou-se homem. O bem-aventurado José, mostrai a cada um de nós, mostrai-vos Pai também para nós e guiai-nos no caminho da vida. Alcançai-nos a graça, misericórdia e coragem e defendei-nos de todo mal. Amém. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Para mais facilmente alcançarmos de Deus as graças de que necessitamos, que São José interceda por nós, ele que foi tão fiel a Deus, já nas alegrias e dores desta vida terrena. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Disse o anjo: José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como tua esposa, porque ela concebeu pela ação do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho e tu lhe darás o nome de Jesus, pois ele vai salvar o seu povo dos seus pecados. Rogai por nós, glorioso São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Oremos, São José, membro da Sagrada Família e padroeiro da Igreja Universal. Avisado por Deus, ainda de noite deixastes tudo em vossa pátria e fugistes para o Egito, a fim de salvar a vida do Jesus menino, ameaçado de morte.
dai-nos participar deste vosso amor e cuidado pela vida, principalmente quando ameaçada, e com vossa poderosa e tão especial esposa, Nossa Senhora. Ensinai-nos a fazer de Jesus o centro e o coração de cada uma de nossas famílias e comunidades. Amém. Amém. Cantemos consagrando-nos a Nossa Senhora Aparecida. Senhora, e também estendendo a nossa mão a ela, eu me ofereço inteiramente todo a vós, e em prova da minha devoção eu hoje vos dou meu coração. Consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo o que sou, desejo que a vós pertença. Incomparável Mãe, guardai-me, defendei-me como filho consagrado vosso. Amém. Como filho consagrado vosso. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Sob a intercessão de Maria e José, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Tenham todos um ótimo dia. Muito obrigado pela sua presença aqui. E a você que rezou conosco através da TV Aparecida, portal A12.com, pela sua sintonia. Cantemos. O menino e sua mãe, em Belém eu encontrei, entre os reis e os pastores, meu pastor, meu rei. O menino e sua mãe, em Belém eu encontrei, entre os reis e os